Pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um simulado do Detran com 40 questões comentadas da prova teórica com dicas e pegadinhas. Quem não é inscrito, garanta sua aprovação e inscreva-se no canal para não perder o próximo vídeo. Vamos à primeira questão. Questão de número 1. Em um sistema de freio automotivo, o atuador que serve de suporte e proteção para as pastilhas e é responsável por pressioná-los contra o disco por meio de um ou mais cilindros hidráulicos com pistões internos é conhecido como: letra A, tambor; letra B, servo freio; letra C, cilindro mestre; letra D, pinça de freio. Vejam a questão, vejam as alternativas. Marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito letra D, marque a letra D. Pinça de freio. Vamos aqui à dica. A pinça de freio é uma estrutura fixada na manga do eixo, sendo o alojamento das pastilhas e tem como função pressioná-las contra o disco de freio. Veja aqui, pessoal. A pinça de freio, aqui nesta figura. Vamos à próxima questão. Questão de número 2. A placa abaixo significa: aqui temos a placa. Letra A, bifurcação em cruz. Letra B, entroncamento. Letra C, cruzamento de vias. Letra D, intersecção de vias. Vejam a questão, vejam a placa. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra C. Marque a letra C. Cruzamento de vias. Veja aqui, pessoal, a placa tem o formato de uma cruz aqui. E é uma placa de advertência. Chama-se cruzamento de vias. São duas vias. Uma aqui na vertical e outra na horizontal. Cuidado da pegadinha. A letra A, bifurcação em cruz. Muita gente pode ver essa placa, uma cruz, e marcar a letra C e marcar a letra A, que é bifurcação em cruz. Mas, na verdade, não existe essa placa chamada bifurcação em cruz, e sim cruzamento de vias. Vamos à próxima questão. Questão 3. O sistema que mantém a temperatura do motor sempre em condições de funcionamento chama-se: letra A, alimentação; letra B, elétrico; letra C, arrefecimento; letra D, inflamação. Vejam a questão, vejam as alternativas, marque uma delas e vamos ao gabarito. Gabarito letra C. Marque a letra C, arrefecimento. O sistema que mantém a temperatura do motor sempre em condições de funcionamento chama-se arrefecimento. Dica: arrefecimento também significa resfriamento. Então, pessoal, pode aparecer uma questão falando de resfriamento. Sistema de resfriamento é o mesmo que arrefecimento. Vamos à próxima questão. Questão 4. É obrigatório o uso de cinto de segurança para condutor e passageiros em todas as vias do território nacional, salvo em situações regulamentadas. Letra A, pelo CONTRAN. Letra B, pelo Sistema Nacional de Trânsito. Letra C, pelo CENTRAN. Letra D, nenhuma das alternativas. Vejam a questão. Vejam as alternativas. Marque uma delas. E vamos ao gabarito. Gabarito letra A. Marque a letra A pelo CONTRAN. Então, é obrigatório o uso do cinto de segurança para condutor e passageiros em todas as vias do território nacional, salvo em situações regulamentadas. Aqui uma dica, pessoal. CONTRAN é o Conselho Nacional de Trânsito. É o órgão normativo
responsável por criar as leis e normas de trânsito do país. Vamos à próxima questão. Questão 5. Estacionamento é imobilização de veículos. Letra A, em cima de calçadas. Letra B, em cima de calçada por tempo indeterminado. Letra C, para carga ou descarga de mercadorias. Letra D, por tempo superior ao necessário para embarque e desembarque de passageiros. Vejam a questão. Vejam as alternativas. Marque uma delas. E a alternativa correta é a letra. Letra D. Vamos marcar a letra D. Por tempo superior ao necessário para embarque e desembarque de passageiros. Chama-se estacionamento. Aqui uma dica, o anexo 1 do CTB do artigo 47 define estacionamento como a imobilização de veículos por tempo superior ao necessário para embarque ou desembarque de passageiros. Vamos à próxima questão. Aqui uma dica, o anexo 1 do CTB do artigo 47 define estacionamento como a imobilização de veículos por tempo superior ao necessário para embarque ou desembarque de passageiros. Vamos à próxima questão. Questão 6. Os indicadores de mudança de direção do veículo são de uso obrigatório e devem ser usados. Letra A, em vias de trânsito rápido. Letra B, somente quando o condutor estiver certeza de que vem outro veículo em sua direção. Letra C, apenas à noite, quando a visibilidade for pouca. Letra D, todas as vezes que o motorista mudar de direção do veículo. Vejam a questão. Vejam as alternativas. Marque uma delas. E a alternativa correta é a letra. Letra D. Marque a letra D. Todas as vezes que o motorista mudar de direção do veículo. Então, os indicadores de mudança de direção do veículo são de uso obrigatório e devem ser usados todas as vezes que o motorista mudar de direção do veículo. Vamos a uma dica. Somente quando houver neblina ou cerração. Todas as vezes que o condutor for mudar a direção do veículo, somente nas estradas onde existir sinalização de placas. Vamos à próxima questão. Questão 7. A placa a seguir. Aqui temos a placa. Letra A, sentido duplo. Letra B, siga em frente. Letra C, sentido único. Letra D, passagem obrigatória. Vejam a questão, vejam a placa. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra C, marque a letra C. Sentido único. Então, pessoal, esta placa aqui significa sentido único. A dica, o sinal R24A, a seta, é uma placa de advertência. Deve ser utilizada quando se desejar regulamentar sentido único de circulação para uma via ou pista. Vamos à próxima questão. Questão 8. Tem por finalidade alertar os usuários da via para condições potencialmente perigosas, indicando sua natureza. Trata-se de letra A, sinalização horizontal. Letra B, sinalização de advertência. Letra C, placas de identificação. Letra D, placas indicadoras. Vejam a questão. Vejam as alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra B. Marque a letra B. Sinalização de advertência. Então, tem por finalidade alertar o usuário da via para condições potencialmente perigosas, indicando sua natureza. Trata-se da sinalização de advertência. A dica, as placas de advertência indicam aos condutores de uma via os perigos existentes. Suas mensagens têm caráter de recomendação. São em forma de losango, nas cores amarela e preta. Vamos à próxima questão. Questão 9. Numa rodovia onde a velocidade máxima for 80 km por hora, a mínima deverá ser letra A, 40 km por hora, letra B, 30 km por hora, letra C, 60 km por hora,
Letra D, não existe limite determinado. Vejam a questão, vejam as alternativas, marque uma delas. A alternativa correta é a letra. Letra A, marque a letra A, 40 km por hora. Uma rodovia onde a velocidade mínima for 80 km por hora. A mínima deverá ser de 40. A dica, a velocidade mínima é a metade da velocidade máxima regulamentada na via. A metade de 80 é 40. Aqui é 80, então a metade vai ser 40, que é a mínima. Vamos à próxima questão. Questão 10. A remoção do veículo ocorrerá obrigatoriamente, dentre outras situações, quando, letra A, o condutor estacionar em desacordo com a regulamentação estabelecida pela autoridade de trânsito. Letra B, o veículo circular com licenciamento vencido. Letra C, o condutor não estiver portando a carteira nacional de habilitação. E letra D, o veículo circular com defeito em qualquer dos acessórios. Vejam a questão, vejam as alternativas, marque uma delas. A alternativa correta é a letra. Letra A, marque a letra A. O condutor estacionar em desacordo com a regulamentação estabelecida pela autoridade de trânsito. Então, a dica: no caso de remoção, o veículo será liberado após o pagamento dos débitos de multas, taxas diárias de depósito, entre outros. Vamos à próxima questão. Questão 11. A licença de aprendizagem para a prática de direção veicular será concedida ao candidato, letra A, que seja maior de 18 anos. Letra B, que tenha segundo grau completo. Letra C, aprovado nos exames de aptidão física e mental, de primeiro socorro e sobre legislação de trânsito. Letra D, matriculado em centro de formação de condutores. Vejam a questão, vejam as alternativas. A alternativa correta é a letra. Letra C, marca a letra C. Aprovado nos exames de aptidão física e mental, de primeiro socorro e sobre legislação de trânsito. Uma dica: ao candidato aprovado em todos os exames solicitados, será conferida a permissão para dirigir, válida por 1 ano. O candidato à primeira habilitação somente poderá requerer habilitação nas categorias A, B ou AB. Veja, pessoal, que aqui a licença de aprendizagem para a prática de direção veicular será concedida ao candidato aprovado nos exames de aptidão física e mental, de primeiro socorro e sobre legislação de trânsito. Vamos à próxima questão. Questão 12. Distância de frenagem é U ou A? Letra A. Distância percorrida depois que o condutor aciona o pedal de freio até a parada total do veículo. Letra B. Tempo de reação entre a percepção e a ação. Letra C. Espaço de arrastamento dos pneus, sem deixar marcas no solo. Letra D. Distância percorrida depois que o condutor aciona o pedal de freio e ao mesmo acelera o veículo. Vejam a questão. Vejam as alternativas. Marque uma delas. A alternativa correta é a letra. Letra A. Marque a letra A. Distância percorrida depois que o condutor aciona o pedal de freio até a parada total do veículo. Aí se chama-se distância de frenagem. Dica: a distância de frenagem é aquela que o veículo percorre a partir do momento em que o motorista pisa no freio até sua parada total. Vamos à próxima questão. Questão 13. O que se pode causar a má calibragem dos pneus? Letra A. Pneus recondicionados. Letra B. Uma maior aderência do veículo na pista. Letra C, desgaste maior dos pneus, aumento do consumo de combustível e dificuldade na dirigibilidade. Letra D, maior desempenho operacional do motor. Vejam a questão, vejam as alternativas, marque uma delas. A alternativa correta é a letra C.
Marque a letra C. Desgaste maior dos pneus, aumento do consumo de combustível e dificuldade de dirigibilidade. Vamos uma dica: quando o pneu não está com a sua calibração correta, isto é, quando não está com as libras corretas, ele não vai frear de maneira eficaz. Vamos à próxima questão. Questão 14. Alternativa que não apresenta uma situação de risco que um acidente de trânsito pode provocar é: letra A, congestionamento; letra B, melhor fluxo na pista; letra C, obstáculo na pista; letra D, óleo e obstáculo na pista. Vejam a questão. Vejam as alternativas. E a alternativa correta é a letra B. Marque a letra B. Melhor fluxo na pista. Veja, pessoal, que aqui fala alternativa que não. Veja que tem essa negação. Cuidado nessa negação, pessoal. Não apresenta uma situação de risco. Então, o que não apresenta uma situação de risco no trânsito é melhor fluxo na pista. Quanto melhor, menos risco. A dica: fatores de risco no trânsito. Isso aqui são os fatores: não uso do cinto de segurança, condução sob influência de álcool, não uso do capacete de segurança para condutor e passageiro de motocicletas e a velocidade excessiva. Isso aqui é alguns fatores de risco no trânsito. Vamos à próxima questão. Questão 15. A emissão de gases tóxicos na atmosfera é: letra A, aumentada pelo alto desempenho do motor do veículo; letra C, reflexo de uma maneira errada de conduzir o veículo; letra C, facilitada pela boa qualidade do combustível; letra D, resultado da queima de combustíveis. Vejam a questão, vejam as alternativas, marque uma delas. A alternativa correta é a letra D. Marque a letra D, resultado da queima de combustível. Então, a emissão de gases tóxicos na atmosfera é resultado da queima de combustíveis. Vamos uma dica: monóxido de carbono, que é o CO, é um gás tóxico; óxido de nitrogênio, NOx também; hidrocarbonetos, é o HC; óxido de enxofre, SOx; e material particulado, MP. São todos eles gases tóxicos. Vamos à próxima questão. Questão 16. A poluição visual contribui para: letra A, desviar a atenção de pedestres e motoristas; letra B, facilita o condutor a orientar-se nas vias; letra C, para um maior desempenho do condutor na via; e letra D, auxiliar na concentração do motorista. Vejam a questão. Marque uma das alternativas e a alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. Desviar a atenção de pedestres e motoristas. Isso aqui contribui para a poluição visual. O gabarito, letra A. A dica: a poluição visual compromete a segurança e prejudica a sinalização de trânsito e tira a concentração de pedestres e motoristas, contribuindo para o aumento de acidentes de trânsito. Vamos à próxima questão. Questão 17. Em relação ao transporte de crianças, é correto afirmar que crianças, letra A, menores de 10 anos de idade, podem viajar no banco da frente; letra B, crianças menores de 10 anos podem viajar no banco da frente se estiverem com o cinto de segurança; letra C, crianças menores de 10 anos de idade ou até 1,45 m, 1,45 metros, que é 1,45 m, pessoal, de altura, deve viajar no banco de trás com dispositivos adequados; e letra D, menor de 10 anos de idade só pode viajar no banco de trás se estiver ao lado de um adulto. Vejam a questão, vejam as alternativas. E a alternativa correta é a letra C. Marque a letra C. Crianças menores de 10 anos de idade ou até de 1,45 cm de altura devem viajar no banco de trás com dispositivos adequados.
aqui é 1,45 m, 1,45 metro. Dica: a lei 14.071 de 2020. Crianças menores de 10 anos ou até de 1,45 metros de altura devem estar sempre nos bancos traseiros e com dispositivos de retenção adequados. E aqui, dispositivos adequados. 1,5 metros de altura. Deve viajar no banco de trás com dispositivos adequados. Vamos à próxima questão. Questão 18. A placa a seguir, temos a placa. Letra A, sentido proibido, que indica. Letra A, sentido proibido. Letra B, mão dupla adiante. Letra C, siga em frente. E letra D, sentido duplo. Vejam a questão, vejam a placa. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra B, marque a letra B, mão dupla adiante. Então, a placa a seguir, que é esta placa aqui, indica mão dupla adiante. Cuidado, pessoal, a pegadinha da letra D, que diz sentido duplo. Veja a diferença. O sentido duplo, ela tem uma seta para esquerda e outra para direita, mas ela é unida. É uma só, né? Aqui não, aqui são duas. É uma para baixo e outra para cima. A diferença é essa. Aqui neste caso, quando é uma seta pegada com a outra aqui, tudo aqui na horizontal, é sentido duplo. Já aqui não, é mão dupla. Veja bem, grave bem essa diferença, pessoal. Vamos à próxima questão. Questão 19. A retirada do catalisador de um automóvel. Letra A, não é proibida, pois o catalisador não é obrigatório. Letra B, é permitida. Letra C, melhora a qualidade dos gases do escapamento. Letra D, é proibida. Vejam a questão. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra D. Marque a letra D. É proibida a retirada do catalisador de um automóvel. É proibida. A dica: a transformação de gases poluentes liberados pelo motor, como CO, NOx, CXHY, em compostos seguros como CO2, H2O e N2, é a principal função para que serve o catalisador. Vamos à próxima questão. Questão 20. A placa a seguir indica. Aqui temos a placa. Letra A, proibido parar. Letra B, proibido parar e estacionar. Letra C, estacionamento regulamentado. Letra D, proibido estacionar. Vejam a questão, vejam a placa. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra B, marque a letra B, proibido parar e estacionar. Então, esta placa indica proibido parar e estacionar. Veja que tem duas proibições aqui: uma de parar e outra de estacionar. Dica: a placa R6C tem como função ordenar o condutor sobre o que ele encontrará à frente. E nesse, a atenção é para proibido parar e estacionar. Vamos à próxima questão. Questão 21. A velocidade que permite ao motorista uma reação que evite atingir um obstáculo, um pedestre, outro veículo é. Letra A, máxima permitida para a via onde está circulando. Letra B, 80 km por hora. Letra C, metade da máxima permitida para a via onde está circulando. Letra D, compatível com a segurança. Vejam a questão. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra D, marque a letra D, compatível com a segurança. Então, a velocidade que permita ao motorista uma reação que evite atingir um obstáculo, um pedestre ou outro veículo é compatível com a segurança. A dica no CTB, no artigo 220, diz: velocidade compatível é aquela que o condutor tem o total domínio do veículo, conseguindo imobilizá-lo ou desviá-lo frente situações inesperadas, a ponto de evitar uma ocorrência de acidentes.
Vamos à próxima questão. Questão 22. A relação entre trânsito e poluição é: letra A, direta; letra B, indireta; letra C, transversal; letra D, não existe relação entre trânsito e meio ambiente. Vejam a questão. Vejam as alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra A, marque a letra A. Direta. Então, a relação entre trânsito e poluição é direta. Letra A. Dica: o trânsito está diretamente associado a dois tipos de poluição. A sonora, relacionado ao ruído dos veículos. E o ar, poluição do ar, causada principalmente pela queima de combustíveis para obter energia. Vamos à próxima questão. Questão 23. A engenharia, o policiamento e a educação de trânsito têm como objetivo: letra A, conscientizar a todos os condutores; letra B, educar os motoristas; letra C, prevenir os acidentes; e letra D, ordenar o trânsito. Vejam a questão, vejam as alternativas, marque uma delas. A alternativa correta é a letra C. Marque a letra C, prevenir os acidentes. Então, a engenharia, o policiamento e a educação de trânsito têm como objetivo prevenir os acidentes. Vamos à dica. A segurança no trânsito do Brasil, no Brasil, é apoiada em três pilares: engenharia, no caso aqui a primeira, educação e esforço legal, que engloba fiscalização e legislação. Vamos à próxima questão. Questão 24. Todos os veículos devem ser obrigatoriamente identificados por caracteres gravados no chassi ou monobloco, reproduzidos em outras partes conforme o dispositivo pelo CONTRAN. Sobre a regravação destes caracteres, é correto afirmar que: letra A, depende de vistoria realizada pelo DETRAN quando do licenciamento anual; letra B, é processada apenas por empresas credenciadas pelo DETRAN; letra C, depende de vistoria realizada pelo DETRAN; letra D, pode ser feito pelo proprietário do veículo. Vejam a questão, vejam as alternativas, marque uma delas. A alternativa correta é a letra B. Marque a letra B. É processada apenas por empresas credenciadas pelo DETRAN. A dica: no artigo 114 do CTB, o veículo será identificado obrigatoriamente por caracteres gravados no chassi ou num monobloco, reproduzidas em outras partes conforme dispuser o CONTRAN. Aqui, pessoal, no caso, ele dispõe o DETRAN e as empresas credenciadas. Vamos à próxima questão. Questão 25. As linhas seccionadas ou contínuas, as faixas de travessia de pedestre, as setas direcionais, os símbolos e as legendas escritas no pavimento são elementos da sinalização. Letra A, horizontal; letra B, vertical; letra C, de educação; letra D, de segurança. Vejam a questão, vejam as alternativas, marque uma delas. E a alternativa correta é a letra A. Marque a letra A, horizontal. Então, são elementos da sinalização horizontal. A dica: a sinalização horizontal é classificada em marcas longitudinais, marcas transversais, marcas de canalização, marcas de delimitação e controle de estacionamento e ou parada, inscrições no pavimento. Vamos à próxima questão. Questão 26. O acidente de trânsito é considerado evitável quando: letra A, o condutor deixar de fazer tudo o que poderia ter feito para evitá-lo; letra B, quando existe apenas um veículo envolvido no acidente; letra C, quando o condutor for negligente; letra D, todas as alternativas estão corretas. Vejam a questão, vejam as alternativas, marque uma delas. E a alternativa correta é a letra A.
marque a letra A, o condutor deixou de fazer tudo o que poderia ter feito para evitá-lo. Então, o acidente de trânsito é considerado evitável. Veja aqui, evitável. Quando o condutor deixou de fazer tudo o que poderia ter feito para evitá-lo. Dica: acidente evitável é aquele que você deixou de fazer tudo o que razoavelmente poderia ter feito para evitá-lo. A condução defensiva é indispensável no aperfeiçoamento de condutores. Vamos à próxima questão. Questão 27. Atirar do veículo abandonado na via objetos ou substâncias acarretará, letra A, infração gravíssima e penalidade de multa e remoção do veículo. Letra B, infração grave e penalidade de multa. Letra C, infração média e penalidade de multa. Letra D, infração leve. Vejam a questão, veja as alternativas, marque uma delas. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C, infração média e penalidade de multa. Então, atirar do veículo, abandonar na via objetos ou substância, acarretará a infração média e penalidade de multa. A dica no CTB do artigo, no artigo 172, diz: atirar do veículo ou abandonar na via objeto ou substâncias, infração média, penalidade multa e 4 pontos na CNH. Vamos à próxima questão. Questão 28. A via caracterizada por interseções em nível não semaforizada e destinada apenas ao acesso local ou a áreas restritas é denominada de letra A, via arterial. B, via local. Letra C, via de trânsito rápido. Letra D, via coletora. Vejam a questão. Vejam as alternativas. Marque uma delas. Alternativa correta é a letra. Letra B. Marque a letra B. Via local. Aqui, pessoal, a dica aqui é que aqui a característica desta via local sempre vai aparecer aqui acesso local. Então, acesso local, lembre-se, via local. Uma dica: via local, aquela caracterizada por interseções em nível não semaforizada, destinada apenas ao acesso local. Veja aqui, acesso local, ou áreas restritas. Vamos à próxima questão. Questão 29, dia da placa R15, aqui temos a placa. Você entende que aqui é permitido a circulação de veículos com letra A, peso por eixo até o limite indicado na placa. Letra B, comprimento até o limite indicado na placa. Letra C, altura até o limite indicado na placa. Letra D, largura até o limite indicado na placa. Vejam a questão, vejam a placa. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra C. Marque a letra C, altura até o limite indicado na placa. Veja aqui, a altura indicada na placa aqui é de 3 metros. Veja, pessoal, aqui quando é altura, sempre essas duas setas, elas estão na vertical, ó, uma em cima e outra embaixo. Então, é altura. Se fosse largura, o comprimento seria aqui na horizontal. Lembre-se dessa dica. Outra dica: a placa R15, que é esta aqui, tem como função ordenar o condutor sobre o que ele encontrará à frente, e nesta atenção é para a altura máxima permitida, que é a altura máxima permitida, que é a altura até o limite indicado na placa, 3 metros. Vamos à próxima questão. Questão 30, dia da placa R16, aqui temos a placa. Você entende que aqui só é permitida a circulação de veículos com letra A, altura até o limite indicado na placa. Letra B, largura máxima permitida até o indicado na placa. Letra C, peso por eixo até o limite indicado na placa. Letra D, carga até o limite indicado na placa. Vejam a questão, vejam a placa. Vejam as alternativas, marque uma delas. E a alternativa correta é a letra B. Marque a letra B. Largura máxima permitida até o indicado na placa. No caso aqui, a largura é 1,8 metros, que é 1,80 m.
centímetros. É a largura máxima permitida que está indicado na placa. A dica placa R16. Acima indica ao condutor sobre o que ele encontrará à frente. E nesse, a atenção é para a largura máxima permitida. Vamos calcular a interrogação no último triângulo. Está faltando aqui o número correspondente à interrogação. Então, qual será o número? Letra A, o 2. Letra B, o 3. Letra C, o 1. Letra D, o 7. Vejam as figuras, veja as alternativas. E a alternativa correta é a letra. No primeiro triângulo, somando o 4 com o 5, 4 mais 5 vai dar 9. No segundo triângulo, somando 7 mais 6, vai dar 13. Terceiro triângulo, 4 mais 1 vai dar 5. Logo, vamos somar o número 5 mais um certo número para dar 8, que é justamente 5 mais 3. Letra B é igual a 8.